Olá, Triste, meninas, tu amarela da tudo confusão. Nenhum bom? lugar onde falar de Hoje eu nenhum vim jogar lugar aqui. confusão. Esse Tá mundo jogando inteiro não pela é necessariamente primeira uma vez ilha. aqui no Todo canal, mundo gente. também Então, tem deixa o like, tubarão. se inscreve no canal, Só se que inscreva. aí o Tô tubarão vendo o acha vídeo. que Bom, não. gente, quando eu tiver computador, Só eu que vou aí jogar o no computador que é mais tubarão melhor. acha que Só tudo que por bem. enquanto Como a gente já vai te ter disse, que ficar com o celular, olha né? o tamanho destes cornos. Gente, Essa tô ilha aqui agora é uma assistindo merda. Não, Felipe não. Neto. Então, se Não, eu tossir alguma coisa não. assim, Olha espirrar, é porque eu tô tamanho gripada, destes gente, tá chifres, bom? irmão. Então, Meu quando a Deus do partida céu. Tem até começar, videozinho. gente, Vamos ver o tem videozinho vídeo aqui, ó. separando. Os cenários deles, ó. Eu Olha o volto com tamanho vocês, destes bichos, tá bom, mano. gente? Aquele que vocês viram Tchau, tchau. as fotos lá é Bom, um gente, termina a tubarão. Eu não partida. tava Olha que ligado, mas tem um fofinha tubarão aqui essa dentro. daí. Um tubarão Tava muito gigante bonita, da gente. gente já faleceu. Era um cachorro chamado Zeus. E o bicho era grande, querido. Mas era grande. Ele era daquela raça dog alemão. Olha o tamanho da criatura. Pra quem tem medo de cachorro, beijo Fabiano Bandeira. Imagina você encontrando o Fabiano Bandeira, amigo meu. E é engraçado porque Gente, ele tem 1,90 m e olha um pouco monte de altura. de Forte, gente né? Já um pouco pançudo, mas grande. aqui, E vem a gente. Debbie Só perto tenho dele, ele dois fica. amigos, sabe, gente? É porque eu tenho Ah, esse irmão. contato com ela, não Felipe! brinco muito. Felipe, tira Né, ela! então. Porra o teu tamanho, Depois eu Fabiano! volto, gente. Pelo amor de Deus! Bom, use, gente, ó. Bom, gente, Deus. tá É tipo ter um começando aqui a cavalo partida, dentro né, de gente? casa. Só que Tem muita dócil. coisa aqui. Eu não posso ter um cachorro. Eu não tenho maturidade pra ter um cachorro desse. Eu ia viver montando em cima dele, tá ligado? Vai, ô, Silva! Eu não posso ter um cachorro desse tamanho. Olha ele do lado de outro cachorro grande. Esse outro cachorro que tá do lado dele é de porte grandinho. E ele ficou com a Bom, nossa oitava gente, eu posição. como mais Sétimo tarde. lugar. Sabe Não, qual é a maior gente, cobra do eu mundo? Ela se chama Piton Reticulada. não Falando sei nisso, se tem escrever um aqui, não. vizinho aqui na Eu frente já da vou minha inventar casa. Tem qualquer uma coisa. Piton dentro de casa. Aí esses dias ele falou, ô Felipe, vem cá, quero te mostrar aqui o um negócio na minha casa. Eu entrei, tinha lá um viveiro com uma Piton gigantesca. E eu olhei para aquilo e a única coisa que eu conseguia pensar é, tenho que me mudar. E se essa cobra sair, mano? Enfim, tomara que nada aconteça. A Piton reticulada é a maior cobra que tem. Ela pode chegar até 9 metros de comprimento. E pode pesar até 75 quilos. Gente, é muito grande. Vou mostrar a foto pra vocês. Isso é ela aí, ó. No habitat natural aí, ó. No gramado sintético. Onde você joga o Futebol Society. Pode encontrar aí a Piton reticulada. Mas olha só ela depois de ter sido capturada por pessoas. Olha pra isso. E por que que essas pessoas estão segurando essa cobra? Que se essa cobra falar assim? Não, cansei. Vou matar todo mundo. Ela vai matar todo mundo. O que você vai fazer, irmão? É uma anaconda, querido. Dá pra fazer filme dessa cobra. E aqui tem um vídeo dessa cobra comendo um crocodilo. É isso mesmo que você ouviu. Ela matou um crocodilo porque essa cobra ela não é venenosa. Então como que ela mata? Ela se enrola em volta da presa e quebra a presa. Quebra a presa, esmaga até a presa, gente, né? Eu tô Porque, esse e aí ela vídeo, gente. engole Isso inteira, tudo porque ela não assim, mastiga. Ela abre a mandíbula dela e ela cresce a mandíbula o tamanho que for preciso e ela engole Gente, inteiro o negócio. Aí tem não um sei, vídeo aqui gente. dela Eu não fazendo isso sei, com um tá bom, crocodilo. gente. Crocodilo, pra quem não sabe, é um bicho Não sei, gigantesco. gente. É aquele Isso jacaré é maior, roupa. maior de todos, é o crocodilo. Não Aí ela sei vai, se ela eu vai na infecção. vou Ela pode levar horas até conseguir botar tudo dentro da boca. Aí ela faz isso e depois fica meses sem comer. Parada, com um crocodilo dentro dela. Ó, pra quem não tá entendendo, isso aqui é a parte da boca dela englobando o crocodilo, né? Então, E eu espero depois muito que eu não esteja traumatizando acho, vocês, gente. mas não dá pra ver muita coisa, Eu né? consigo. Aqui, ó, olha o tamanho do Certo. rabo do crocodilo aqui. Ah, que animal agradável! Agora eu É um vou colocar. coelho. Você já imaginou que um coelho poderia ser grande? O que você pensa em coelho? Você pensa nesse Ai, coelho, né? O gente. coelhinho abaixo, o Perfeito, pequenininho, esse aqui, fofinho, gente, ó. fluffy. Mas existe É. o coelho Perfeito. Darius. Acesso. O coelho Darius é o maior coelho que já Acho que existiu. mais É então, aqui, eu até colhei aqui. eu Tem vou pegar. 1,35 m de altura Agora e pesa cerca de 25 quilos. Cara, eu ele come mais de 2 mil vou cenouras colocar. por ano, além de 700 maçãs. Deixa É tipo o Bruno. O Bruno come essa quantidade de maçãs. Eu não tô zoando. Ele come umas 3 maçãs por dia, não dá pra entender. E a gente tem imagens aqui do Darius. Olha só pra isso. Olha pro tamanho disso. Parece que deu um bug na Matrix. Parece que Deus tava desenhando, Olha, Maria, segurando o tamanho Photoshop, legal. sendo Gente, aquele calma aí. vértice. Desculpa, terra. Bom, Ah, gente, já Dani, você terminei comprou aqui, aquele dedo de assim. recorde que eles têm lá. Olha o tamanho, cara. Olha. Uma Cristo. E pior, coelho caga. Muito, muito. E caga bolota. Imagina essa almôndega que esse bicho não caga pela casa. Tem vídeo dele aqui, ó. É do tamanho da criança.
casa, mano. Eu tenho medo de ter esse coelho em casa, velho. Será que eles não podem ser agressivos? Sei lá. Vai que ele te dá uma mordida. Vai que ele é que nem o Pernalonga, que fica trolando as pessoas. Aí você olha pra ele e fala... Que é, velhinho? Enfim, Coelho Dário ficou na nossa sexta posição. Chegamos ao top 5. Em quinto lugar, eu separei a maior baleia do mundo. Por quê? Porque a baleia você já espera que seja grande. Vamos começar aqui, gente. Vamos ver aqui, tá bom? Bom, vamos começar aqui a parte da baleia. É uma montanha, uma ilha. É uma ilha. Tem vídeo aqui, ó. Olha o tamanho da baleia e o tamanho da lancha. Bom, e o cara com uma lanchinha do lado. Isso, não entendo. Você tem um Godzilla do teu lado. Corre, vai embora. Olha a mansinha. Olha, 2,5. Não é mais mansinha. Olha o tamanho do golfinho aqui. Olha o tamanho do golfinho e o tamanho da jamanta da baleia. Ah, não, mano. Eu não tenho condição, não. Desculpa, gente. Eu tô muito... M-Gata. Eu também. M-Gata. Meu Deus do céu, velho. Trouxe uma gigante. Não, tem gente aqui. Olha, olha, olha. Olha, olha, olha. Olha, olha, olha. Vou perder. Olha o tamanho. Olha pra isso. Cala a boca aí, Felipe, né? Tá bom? Essa daqui eu já vi, gente. Ela tá muito bonita. Vai dar 2,5. Não consigo. Em quarto lugar, nós temos a maior água-viva do mundo. É a água-viva Juba de Leão. Ela pode alcançar até 35 metros de comprimento. Isso não só viu. 35 metros. E é quem muito é? Impressionante. Ai, gente, ela tá muito fofinha. Eu vou ter que dar 3,5. Um cara do lado dessa água-viva. Essa era pequena, tá? Os 35 metros contam a... dela até o fim do último tentáculo. Podem chegar a 35 metros. E tem aqui um vídeo, ó, começando por um vídeo dela morta fora da água. Um homem, eles gente. Uma homem, eu sei, mas ele tá muito bonita. Tadinha falecida, né? Infelizmente, não. Animais falecem. Essa aí achou que sei, já tinha evoluído. Falou, aê, agora eu posso ir pra terra. Não só falar em inglês, gente. E a criança do lado dela, meu Deus. Leninha, ajudoso. Sou eu, gente. Olha o tamanho da criança, olha o tamanho da água-viva. Ela é venenosa, tá? Os tentáculos dessa água-viva são venenosos. Ela usa os venenos pra matar as presas. Ela se alimenta muito de ovo de peixe. Desgraçada, né? Sacanagem você comer as criancinhas, mano. E aqui tem um vídeo dela impressionante. Se locomovendo dentro d'água. Olha pra isso. Como gravar, gente? Não, tô dizendo, não sei. Olha. Água viva. Olha. Parece uma couve-flor. Eu sou a pena. De gado, né, mano? Parece que deu errado. Não era pra ser assim, de repente. Gente, fiquei terceiro. Valeu a pena. Nossa quarta posição. Em terceiro lugar, nós temos um Hércules. O nome dele é Hércules. E é a coisa mais fofa desse vídeo. Gente, conheçam o Hércules. E pra você que tá achando que tem alguma coisa errada, é porque tem alguma coisa errada. Esse é o maior felino que já existiu, tá? O maior felino, considerando todos os felinos. Pesa mais de 415 quilos. E se você não tá entendendo que bicho eu é esse, entrada, é porque ele é tem muito é o resultado do cruzamento e entre eu não gravo porque não tem uma bis, né? Que eu gravo as coisas, gente. Muita gente condena isso, acha que eles não deveriam misturar as espécies, mas é feito em cativeiro. E ele fica absurdamente gigante. E o Hércules, especificamente, é surreal. Ele passa uns 3 metros de altura quando ele fica em pé em duas patas. Então, uma altura suficiente para chegar no topo de um ônibus de 2 andares. O bicho é muito grande e aparentemente dócil, né? O bicho é uma cruza de tigre com um leão e saiu um cachorro. Tão dócil. Como é que não tem explicação. Tem vídeo. Não, olha, não. Olha pra isso, velho. As pessoas do lado. Parece que tá do lado de um gatinho. Estão do lado de um bicho. Ah, que medo. Mas é muito fofo. Dá medo, mas é muito fofo, gente. O Hércules é muito fofo. Ai, meu Deus do céu. Caramba, o Hércules do lado. Meu pai. Em segundo lugar, nós temos o maior crocodilo do mundo. Como eu falei, o crocodilo é um animal enorme, na verdade. Mas esse crocodilo tem até história. O nome dele era Lolong. Ele tinha mais de 6 metros. E mais de uma tonelada. Ele ficou muito famoso, né, no mundo inteiro. Porque, infelizmente, ele estava em um vilarejo nas Filipinas, no país Filipinas. E
ele acabou matando muita gente. Porque ele era gigantesco, né? E ele se alimenta, ele é um animal extremamente carnívoro. Ele acabou matando várias pessoas desse vilarejo e chegou a matar uma criação inteira de búfalos asiáticos. Ele tem muita fome, esse bicho. Tem muita fome mesmo. Conclusão, eles conseguiram capturar o Oolong depois de muitas tentativas. Essa é a imagem do momento da captura do Oolong. É, olha o tamanho do crocodilo, gente. Olha o tamanho. E aí eles colocaram o Oolong em cativeiro. Só que colocaram num cativeiro muito ruim. As Filipinas... João! Oh! Muito, né, desenvolvido. Colocaram ele num lugar muito ruim. E ele não conseguiu sobreviver. Os crocodilos duram muitos e muitos anos. Gente, mas depois que ele foi colocado em cativeiro, ele acabou falecendo um ano e meio depois. Por estresse absurdo, por não estar mais no seu habitat natural. Só tem um problema. Olha, essa foto ilustra bem o tamanho do Oolong. O que você faz com um animal desse, mano? Num país como as Filipinas. Não tem o que fazer. Ele acabou falecendo, mas está em, não está nos nossos corações. Eu ia falar que ele está nos nossos corações, mas pensa nas famílias que perderam criança porque ele acabou comendo, tá ligado? Não dá. Tadinho do Oolong. Não, tadinho não. Ele era assassino. Não era culpa dele. Eu não sei. Eu tô confuso nessas horas. Eu também fico confuso, tipo... Ah, o animal matou um ser humano. E daí, velho? Eu não tenho culpa nenhuma. É um animal. Lembre-me desse lugar. O animal mais raro. As lendas falam muito desse animal. É a lua. Existem muitas lendas que cercam a lua. Não havia nenhum registro de vídeo até 2012. Tosse. Logo, logo, ela vai ficar saradinha. Primeira filmagem de uma lua gigante. E eu procurei, mano. Parece que não tem outra. É extremamente rara a lua gigante. Então, temos aqui imagens. Primeiro, de uma lua que não é tão gigante assim. Mas que eles conseguiram capturar imagens dela se alimentando. Eu acho que é uma arraia que ela tá comendo aqui, né? Aí é um vídeo que os pesquisadores conseguiram pegar. Ela é bem grande, bem grande essa lula, mas não tão grande assim. E aí no final, ó, ela solta a raia, ela já tinha comido as partes principais que ela gostava. Não sei se era uma raia, não sei se é biólogo. Vocês sabem o tamanho de uma raia, né? A raia é um bicho enorme. É só pra vocês terem uma comparação, uma dimensão do tamanho dessa lula, que sai nadando tranquilamente. Só que é um animal extremamente raro. Eu vou mostrar pra vocês agora a grande imagem que eles conseguiram. Gente, quando eu voltar a parte da lula pra vocês, tá bom? Gente. Bom, gente, aqui já começou quando começar mesmo, assim, no final, vocês querem ver, gente, como isso, como se quer, eu já só dou um pouquinho, e eu não se esgoto, pois, vamos ver lá, né, vocês são dois. Um grande beijo, vai assistir outro vídeo, calma aí, gente. Gente, que foi isso? Desculpa. Hoje vai ser o dia de fazer isso. Gente, não sei o que aconteceu. Gente, sou eu. Deixa isso aí. Pera. Já era. Desculpa, gente. Gente, tá muito fofo, né? Dá. Meu. E meu. Eu não sei. Tô curtindo. Gente, tem muita gente. Minha boca. Puxa, feio, viu? Desculpa, mas ele tá feio mesmo. Tu, acabou. Gente, tentei segurar. Gente, não acredito. Gente, será que a gente poderia ficar até o quarto? Será, gente? Vamos ver. Nossa, aqui é ótimo. Não acredito. Não acredito. Não acredito nisso. Não acredito.
Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o like, um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!